Meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Por aqui, graças a Deus, tudo em ordem, tudo na paz. Passando aqui, gente, para gravar mais um vídeo para o canal. Sejam bem-vindos. Se você não é inscrito ainda, vai lá e se inscreve. Eu sou Beatriz, mãe de 3, esposa, dona de casa, moro no interior da Paraíba. Estou aqui para gravar um pouco da minha rotina, da minha realidade. Espero que vocês gostem. Não esqueçam, gente, de estar deixando aquele like para que outras pessoas possam estar vendo o meu conteúdo. Não esqueçam de ativar as notificações, de curtirem, comentarem, compartilharem. E é isso, meu povo. Vamos lá para mais um dia aqui. Agora eu vou começar minha luta diária de cada dia, né? Limpar meu fogo, lavar a louça. E eu vou mostrando tudo para vocês aqui. Meus amores, olha o tanto de louça que tem pra eu lavar. Olha a bagunça que tá aqui, gente. Eu vou limpar isso tudo. Limpar o meu foguinho. Vou guardar essa louça de ontem à noite. Minha escorredeira tá quebrando, gente. Eu preciso comprar outra. Vou guardar essa louça. Limpar o meu fogo. Lavar a louça. Aqui também tá uma bagunça, gente, ó. Vou guardar isso aqui, vou limpar essa pia, limpar meu fogão. Já tô limpando meu fogão, na verdade. Deixei um pouquinho de molho ali. E é isso. Acabei de limpar aqui, né, essa parte que aqui, ô casa que pega poeira, minha gente. Isso é um paninho de prato do fogão, né? Minhas bocas tá ali, eu vou lavar. O fogão já tá aqui de molho, meu povo. É luta, minha gente, é luta. Mas vamos lá vencer essa luta, né? Por aqui também, gente, já tá mais ou menos, tá faltando a louça dali que tá suja, né? Isso ali nem era pra tá ali, tá? Então, meus amores, já tô aqui no meu banheiro. Troquei esse tapete, tá bem limpinho. Esse ali também tá bem limpinho. Lavei esse banheiro todinho. Troquei essa toalha, limpei minha bonequinha. Lavei a cerâmica inteira, ó. Vocês estão vendo, tá brilhando do jeito que eu amo. Tudo brilhando. É simplesinho, gente, o meu banheiro, porque é um banheirinho de sítio, né? Aí ficou assim. Lavei essa porta, vocês estão vendo, né? Toda brilhante. E voltando aqui, meus amores, aí lavei essa parte todinha, tudo limpinho. Falta rebocar aqui e terminar com cerâmica. Isso aqui foi meu esposo que fez, ó. Adaptou isso aqui pro banheiro da gente, como vocês estão vendo. Olha como ficou legal, né? Lavei essa porta e lavei esse coisinha e troquei aí a sacola. Então, enfim, meus amores, meu banheiro tá todo limpinho, todo cheiroso. Já tá sujo ali que eu fui pra ali gravar, ó, que eu fiz. E sujei tudo, mas aqui tá tudo limpinho, tudo limpinho mesmo. 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까 아무 말도 하지 않아도 난 좋아 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔만 걱정이 돼 네가 날 떠나가 버릴까봐 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야 손을 잡아줘 오늘 데이트도 멋졌어 너도 좋았어 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까
amor, já estou por aqui, ó. Vou fazer uma canjica hoje de novo, porque enquanto tiver milho, minha gente, nós estamos comendo coisa de milho, que no instante se acaba, né, como vocês sabem. Aí eu fiquei com a canjica, a gente vai lá pra casa de painha hoje e eu vou levar essa canjica pra lá. Por aqui, ó, meu fogo já está a todo vapor, já limpei bem limpinho, como vocês estão vendo. Já tô aqui, ó, cuscuz, hoje vai ser cuscuz para o almoço. Tá lindo, não tá? E ali água quente. E é isso, meu povo. Esse vai ser meu almocinho simples de hoje. Vou esquentar uma carninha que tem ali, esquentar um feijão e pronto. Por aqui, ó, muita louça para eu guardar. Meu marido partiu lenha, já colocou ali, ó. E ainda não lavei aqui, gente. Só vou lavar aqui após o almoço, porque já fica tudo limpo, né? Lavei de novo roupa hoje. Não tinha muita roupa, só tinha essas mesmo. E pra não juntar, né, gente? Eu não gosto de juntar roupa. Olha só o tempo fechando. Mas eu creio que vai secar porque tá com muito vento. Por aqui tá assim, meu povo. Tá um solzinho. Vai estar bem nevoado. E tá assim hoje por aqui. Meus amores, vou fazer um suco de maracujá aqui, ó. Pra fruta. Para o almoço. Minha gente, eu tenho que comer maracujá. Tomar muito suco de maracujá, porque eu ando estressada demais pra ver se acaba bonito. Minha gente do céu. É correria, viu? 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 Meus amores, já começamos aqui a fazer a canjica. Meu esposo já tá com a mão na massa. Na massa não, no milho. E é isso, meu povo. Daqui a pouco eu vou mostrando pra vocês. Meus amores, por aqui o milho já tá todo cortadinho, ó, como vocês estão vendo. Agora eu vou passar no liquidificador. 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까 너를 바라만 보고 있어도 좋아 아무 말 Amores, já estou por aqui. Minha gente, eu sou muito aleatória, né? Eu tô num canto, depois já estou no outro. Mexer essa canjica para ela não embolotar. Tive que pegar o caldeirão da minha sogra, porque eu não tenho um caldeirão grande que caiba. E é isso, meu povo, fazer essa canjica para mais tarde. Botei meu marido de castigo aí pra ele aprender o que é bom pra tosse. Vai ficar aí mexendo a canjica até ela engrossar. E é isso, meu povo. Meus amores, olha, minha canjiquinha já ficou pronta. Tá uma delícia, um cheiro maravilhoso aqui. E é isso, meu povo, agora eu vou colocar nos pratos. Meus amores, já tô aqui no meu pai, ó. A gente já tá aqui na casinha dele. Ó, as crianças já estão tudo se divertindo. Jogando bombinha, chuvinha. As crianças já estão por aqui. Elas amam se divertir. Êêê! E é isso, meu povo. Vamos ficar por aqui hoje, na fogueira, com a minha família. Oi, amor. Deixe seu like e se inscreva no canal. Vai, de novo, de novo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Muito bem. Ó, aqui meu papaizinho querido, lindo, meu amor. Oxê, pai.
Meus amores, eu tô aqui na casa de Painha. Vou mostrar pra vocês um pouco das comidas que Cida fez. Meus amores, olha, creme de galinha, tá uma delícia. Ó, uma panela de milho. Olha, meu povo, até canjica tem. Aqui tá bom demais, viu? São João, a gente só gosta do São João pra comer. Olha, meus amores, aqui tá bom demais, olha. Olha, minha gente. Canjica aqui, ó. A canjica aqui, olha o tamanho da panela. É mesmo, é pamonha, né? E pra tu fazer o quê? Vocês já. Se inscreva no canal, para ficar legal. Se inscreva no canal, para ficar legal. Se inscreva no canal, para ficar 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 Meus amores, acabou a festa, a gente já tá indo embora. E depois eu mostro mais pra vocês. Vamos lá, meu povo. A gente tá indo embora. Acabou a festa, acabou a farra. Vai tá ali. Não. E ficou aqui vazio. Meus amores, bom dia. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão por aqui? Graças a Deus, tudo certo. Passando, gente, para finalizar o meu vídeo de ontem. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o meu dia com a minha família. Eu amei. Todo mundo em família. Foi maravilhoso. E não esqueçam, gente, de estar compartilhando, comentando, se inscrevendo no meu canal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com 눈 Deus. 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작